Tá se fechando! Ele tá salvo! Tô sob fogo! Inimigo chegando na AO! Jogado! Granada de luz jogada. Marcando ponto de encontro. Você tá bem agora. Soldado inimigo a caminho. Plante inimigo acima. Vamos abrir o olho. O inimigo perdeu seu rastro. Você está salvo. Plante inimigo acima. Sem tempo, volta na minha. Plante inimigo acima. Objetivo atualizado. Assegurar a posição. Plante inimigo acima. Vamos caçar! Inimigo!
Atenção! Está se aproximando! Aliado acima, começando a cuidei daquele. Captei movimentação. Contato. Liquidação ativada. Os custos das estações de compra foram ajustados. Captei movimentação. Soldado inimigo a caminho. Alvos em ação. Hora de trabalhar. Soldado inimigo a caminho. Marcando ponto de encontro. Zona segura realocada. Posto de fogo aqui. Thank you.
fogos! Soldado inimigo a caminho! Hostil abate. Pronto. Agora se pica. Aliada chegando. Infantaria armada. O círculo está se fechando. Ataque aéreo, você está livre para atacar. Aqui é carregador 2-0, alto e claro. Ataque de dispersão lançado. Sem tempo para desistir. Infantaria armada. Veículo inimigo. Inimigo chegando na AO. De luz jogada. Penetração lançada. Baixa. Levanta. O tio chegando na área. Olha no céu. Pra cima. O tio chegando na área. Olha no céu. Thank you.
Lançando granada! Ainda não acabou. Preciso de fogo no meu alvo. Está se movendo. Aqui é carregador 2-0. Alto e claro. Atacante. Permanecem! Atenção!
Tudo pronto. Chegando! Aviso! Ataque aéreo de